Timor Leste sehahu halo produsau mamina nogas ia tina riung rua tolunolo. Presidente Autoridade Nacional Petróleo no Minerais Ateten, Timor Leste sehahu halo produsau mamina nogas husi campo grita sunrise ia tina riung rua tolunolo. Proseso ne se lidera husi kompanya Timor Gap nebe nuder empresa estatal no dadau ne se ia hela proseso kompleta enquadramento legar siram. Florentino Soares Ferreira declara assunto ne ia programa grande entrevista e estúdio 2 Gemen TV Bebora Dili segunda semana ne. Sim, né, uma posição italiana. Há o qual a tu explica tempo da novembro ano, então bota uso de 2026. Há o cara que declara 25. Tamba, se ita halo a praisa, por volta tina nida, ou cleurli tina rua, tamba campo ne bota ito. E depois a praisa rota tia, se ira começa halo desenvolvimento. Timor Gap, outside. Halo desenvolvimento e a plataforma. Plataforma ne halo bele tina nida tina rua. Ita bota sura una. Tina bele tina hato una. Ou tina tolo. E depois tem que estar o cadoras, tem que ir a planta LNG. Se é mais uma qualia, tinan tolo, que tinan hard, ita reto, hau qualia ho perito xira balo, ita re tinan walo, né? Mas nem Timor Gap famoso, primeira produção bagasse é 2030. E da né, tu ir a unha areia, nessa é uma técnica, e da né razoável. Tamba, hare ba, coincide, ita faz tempo xira né. Ita la bele, politiza sa sang. E da mesma que situação nida acontece a Timor da Albara, e ta politiza tia boa técnicos, então, e ta cari rai rahumba, ba público e povo nia matalara. No fim, é mais selo que não vem mais halo serviço técnico, a tua turta, é mais la fiera. Tere presidente Timor Gap, processo da dacadoras mai Timor Leste, e ha una ponto positivo, tamba e ha progresso. Antônio Loyola Mos, louva a comunidade nebe makhele e ha are beasu, tamba e ha cooperação dia com a autoridade Sira. Alinhamento e a Sunrise Joint Venture lá o dia. A mim, em Gataka, enquanto tira a trama agora, ele ia progresso teves. E parte da Timor Nian, né, vou ter que avançar teves. A mim, ba, beaço e ta consegue. E a concordância com a comunidade, vou ter que tira a barra e ta lá a solução. Sim. E parte da Tanfali, o enhira a comunidade e ta tu reloca para fazer isso, comunidade voluntariamente entrega a Sirne Rai. Buat tidak kayak lahan esang ia suai. Suai ini kita kita terloka komunitas kita kompensa kita telu kita sosok tan rai dana ba kompensa mak isi remuda ba biasulai. Biasulai. Biasu sih refosi nerai rasik for day. Antes ne governo Timor Leste finaliza ona processo sosa a 100% todo nulo, husi Conoco Phillips no porcento ranur sinen, virgula limanur sinen, husi participação companhia Shell Australian e a campo sira Greater Sunrise nian. E Lawrence Salusinen foi em abril, tinha em rua San Lucencia, companhia Hirakne entrega ona ba Timor Gap e a Singapura, no dadaungne Timor Leste participa ho a 100% lemnur sinen resin. Adere tu Ximenes, bem-vinda Ximenes, Jemen.